Bora. Malta do live. Live, let's do it. Vamos ter a ver assim, exatamente. Está tudo? Thank you.
Mais uma tarde, homem. Bora lá, isto deu para parar, estou quieto. Bora lá, meu, só estou te correndo, estás com o problema técnico. Estou a comprar, eu não penso no vídeo, estou a comprar, malta. Bora lá, pessoal. Bora lá, pessoal. Bora!
Bora! Agora tenho de vocês todos à frente, senão não me atropelam. Bora, malta!
dia. Tem gasolina? Tem, pois. Mas eu estava esperando assim, então. Ah, é? Tá, pois, tudo bom. Pois, exatamente. Bora! Aqui! Olá, bom dia. Puxa, tenho de apertar isto. Foi aqui? Tenho de apertar isto, mano.